Vem conferir a transformação do meu quarto com os produtos Fatoria. Eu pedi cabeceira sob medida e vem tudo assim, ó, bem embaladinho no plástico bolha. E eu fui desembalando com todo cuidado para não danificar as peças. Eu não sei se vocês sabem, mas a cabeceira Fatoria é super prática. Ela vem com essa fita 3M que a gente consegue colar com muita facilidade. Basta retirar essa fita vermelha que ela vai ficar autocolante e você mesmo coloca. Eu pedi, inclusive, com os interruptores, tá? Recortados, você pode pedir sob medida. Tenha cuidado no alinhamento na colagem e divirta-se. O resultado ficou desse jeito. E agora é só decorar com o seu estilo. Eu coloquei uma peseira, almofadas, aconchegantes, porta-retrato com fotos especiais aí na mesa de cabeceira e um verdinho para complementar. Eu escolhi a cabeceira no tecido suede, no tom bege, com essas formas arredondadas. E eu tô aqui apaixonada por esse cantinho, que ficou ainda mais especial com a Fatoria, que envia para todo o Brasil, viu? Conheça!